Rômulo. Outra vez o Renê. Protegendo, trazendo por dentro. Tentou adiantar, boa bola para o Maurício. Ener Valencia, agora passou. Alan Patrick limpou, bateu. Que golaço! De pé direito aos 19, vira, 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 Colorado, Alan Patrick, ele coordena o time, ele faz o gol da virada e levanta uma torcida enlouquecida, apaixonada. Alan Patrick, quinto dele na Conmebol Libertadores, essa não deu pra você, Fábio. Bom, Ana Thaís e Júnior, temos um time que explora com uma maestria e autoridade.